E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Malakai e vamos para mais um vídeo da nossa série de Dark Souls 2. Bom, como vocês podem perceber, geralmente eu inicio o vídeo lá em Manjula, mas acabou de acontecer uma merda aqui, pois eu passei da primeira parte desse cenário aqui, que é justamente o cenário da Madeira. Eu chamo de cenário da Madeira, mas o nome dele é Sarjeta Superior. Passei dele todo, habilitei a segunda bonfire e habilitei esse cenário aqui do veneno. Só que caiu a energia e eu perdi o vídeo. Então vou voltar para lá pro primeiro bonfire só pra passar rápido pelo cenário e ir mostrando as coisas importantes nele. É foda porque uma vez ou outra ocorre de acontecer alguma coisa, algum imprevisto e estragar algum vídeo meu. Mas eu vou tentar fazer com que não se estrague esse conteúdo. Até porque o próximo cenário do veneno é um cenário grande. Bom, perceba que está tudo aceso. Isso é uma coisa importante que vocês façam quando vocês forem jogar. E acendendo as coisas que tem nesse cenário. Então, para acender, você pode trocar aqui a ação, acender a tocha. E ir passando cada um desses lugares que der para acender, é bom que vocês acendam. Então, dessa vez, eu vou até pegar um caminho diferente, que é pro lado de cá. Só que pra isso eu tenho que matar os caras aqui. É até bom porque eu não. Na vez que eu passei daqui, eu não explorei esse lado de cá. Por eu ter caído na armadilha ali. Eu acabei não explorando. Então é até bom que eu explore essa outra parte aqui. Tem que tomar cuidado com esse cara porque ele é fraco, só que com essa arma negra na mão, ele bate mais forte do que o normal. E se ele lhe pegar de costa, pior ainda. Eu tô destruindo esses totens porque ele larga um veneno. Bom, esse cenário não tem nada demais não. Basta só você não morrer e ir explorando ele com calma. Sempre tomando cuidado porque ele tem diversas armadilhas, tanto lugares que caem, como esses caras que ficam intocados no. Eles ficam caladinhos, deitados no chão e apurra às vezes, só esperando vocês vacilarem para pegar. Bom, perceba que aqui acaba o cenário e você só tem como opção se jogar aqui, ó. Então, em algum momento, quando a gente estiver aqui, enquanto eu estiver aqui, um Black Phantom vai invadir nosso mundo. E vocês têm a opção de lutar com ele aqui ou levar ele lá pro início da fase para lutar com ele lá, que é mais fácil. E, obviamente, tem que tomar cuidado com esses caras. Bom, ali dentro tem um carinha daqueles que. Essa urna aqui não joga fogo, não, né? É uma pena. Aqui você tem que tocar fogo nesses lugares aí, preto. Que esse bicho morre ainda ali dentro. Então, tem que tomar cuidado porque se você passar perto de um lugar que tenha esse bicho, ele lhe agarra e pode ser hit kill. Enfim, vamos continuar aqui. Quando a gente cair nesse próximo lugar aqui, o cara vai invadir nosso mundo. E eu vou fazer o seguinte, eu vou subir correndo, atrair ele para lá para cima, para enfrentar ele lá. Ali embaixo não tem nada de interessante, não se preocupe. O item bom que tem aqui é um que tá do lado de cá, que é um anel. Tem até um baú aqui embaixo que eu não lembro o que que tem nesse baú. O Black Phantom já era para ter invadido nosso mundo, não sei porque que ele não invadiu. Vamos pular aqui e pegar esse baú. Acho que ele invade aqui agora. Então pegamos um anel de proteção de alma. Esse veneno vai tirar veneno em mim. Aí ele. Eu não sei onde é que ela aparece, mas basicamente é só você ir correndo nessa direção aqui que você vai sair lá no começo da fase. Lembrando que aqui, se você for pelo outro lugar lá, pelo outro caminho, você chega no segundo bonfire, como eu falei. Eita porra. Deixa eu potar aqui, que senão o mongoloide me mata. Isso, botou de duas mãos. Eu não sei se foi ele que tocou, acho que foi eu quando rolei que acabei botando fogo ali. Vou botar fogo nessa outra também, que ele se lenha. Eita porra. Pô, o pote daqui de Dark Souls 2 é bem lento, velho. A gente só percebe isso quando a gente vai jogar outro jogo e volta pra cá.
Beleza, ele já vai morrer já na próxima pancada. Pronto. Ele é forte, só que como a gente tá num level superior ao level do cenário, foi mais de boa para enfrentar ele. Aqui tem que tomar cuidado com esses caras aqui e com esses negócios de veneno. Eu não lembro se aquele que tá ali atrás levanta ou não, mas aqui tem que tomar cuidado que esse negócio já me derrubou já. Eu lembro que tinha um anel ali, mas eu não peguei, velho. Ou eu peguei e não prestei atenção. Enfim, então, só continuando, uma outra coisa que é importante aqui, que eu vou precisar mostrar, não tem jeito. É. Percebam que eu falei lá em frente, antes, na verdade, no vídeo, que quando eu gravei a primeira vez que a energia caiu e eu perdi a gravação, eu caí aqui. Aqui tem uma armadilha. Você cai, você vai pular para aquela plataforma ali onde eu acendi tudo. Vai seguir direto. Você seguindo em frente não tem erro. Você vai sair na segunda bonfire da fase. E na segunda bonfire vai ter diversas escadas. Então tomem cuidado quando vocês descerem essa escada, porque algumas delas não tem fim. Você cai e morre. O lugar é bem alto, então é bom botar o anel do gato ou essas pernas de Thomas, como eu estou usando aqui. A segunda observação é que aquela escada ali vai dar naquela caverna ali, que é onde fica Ravel, que é a armadura mais forte do jogo. Só que para você abrir a porta que tem ali, você precisa da chave esquecida, que é a chave justamente que a gente vai pegar nesse cenário que a gente vai agora. Então, feito essas observações, é só para não ficar a informação em vão quando eu for pro próximo cenário. E o pedido de desculpa, né, velho? Que na verdade vocês não tem nada a ver com isso, se é que tem alguém ainda assistindo essa série. Mas enfim, é isso aí que tem nesse cenário. Não tem nada de interessante. Esse cenário não tem boss. Ele é só para habilitar o cenário do veneno mesmo, e a segunda bonfire. E o que tem de importante é a armadura de Ravel e o anel que tem lá. Então, feitas essas duas coisas, a gente já pode sair daqui e ir pro próximo cenário, que é esse aqui, ó. Ravina Negra. É a Forja da Ravina Negra. Vamos para lá. Beleza, chegamos aqui. A gente vai precisar do fogo aqui, mas para a gente poder enxergar o lugar. Porque o cenário é realmente escuro e, diferente do cenário anterior, não tem os lugares para a gente acender, não. A gente tem que ir com a tocha na mão mesmo. O que tem de suportável nesse cenário é justamente isso aqui que eu estou destruindo. Existe um motivo de eu estar destruindo, que esses totens larga veneno. E o envenenamento é uma parada brutal em Dark Souls 2. Inclusive, eu vou até colocar aqui. O certo era eu trazer flecha de fogo pra cá, véio. Vai ser muito útil, velho. Eu realmente tô cometendo um vacilo grande aqui em não trazer flecha de fogo. Eu posso usar isso aqui? Posso não? Qual que causa mais dano? O caso mais dano que eu tenho é esse marinho aqui. Mas eu não tenho. Ah, eu tenho flecha de fogo, ó, 40. Muito bom. Vocês vão ver já já para que vai servir isso aqui. Bom, mas continuando, destruam os totens de veneno. Até porque vai vir Black Phantom nesse cenário enfrentar a gente. E é nele também que a gente vai fazer mais uma parte da quest de Lucatiel. Então é um cenário importante, sim. Perceba que eu errei ali o de um dos totens. E ele bateu em mim. Pronto, chegamos nessa parte aqui. E a parte que eu queria mostrar a vocês, que a gente vai precisar do arco. Dentro desses lugares aqui, que tem tipo um molho, existem monstros que ficam vivendo em alguns deles. Então é bom, só por precaução, você sair atirando em todos os que você vê. Perceba que tem um lifezinho comendo ali. Não é à toa. O bicho que fica ali dentro, ele tem fraqueza a fogo. E o líquido que ele tá ali dentro é inflamável. Então é a combinação perfeita para você jogar uma flecha e matar eles antes deles saírem do buraco. Essa é uma dica interessante que eu não tive na época que eu passei aqui. Porque quando você passa perto do buraco, se o bicho estiver ali, ele lhe agarra e dá um hit kill. E muitas das vezes pega até hit kill, que leva muito life mesmo. Bom, dentro de instantes alguém vai invadir meu mundo. São dois Black Phantoms que invadem aqui. O primeiro vem logo em seguida, quando eu passar daqui, eu acho. Olha lá, eu fui envenenado. É capaz da minha arma quebrar aqui só destruindo esses totem.
Deixa eu usar logo esses negócios, porque o life começa a descer brutal. Se você não prestar atenção, você morre, velho. Não faz muito sentido você usar o pote mesmo, porque você vai ser envenenado outras vezes ainda. Tem dois aqui que provavelmente vão atirar em mim quando eu abrir o baú. Fora isso, na época que o servidor andava cheio, ó, peguei uma magia aqui. É, quando o servidor de Dark Souls era cheio, aqui ainda rolava muita invasão ainda por cima. Aí fudia você todo, porque o cara que invade, os inimigos não batem nele. E as paradinhas de veneno eu acho que não acionam também, velho. Aí era lindo pra ele que ele só fazia te bater enquanto você apanhava pra todo mundo no cenário, ele metia a pique em você. Isso aqui não vai ficar lagando fogo pra sempre não, vai chegar um momento que ele vai parar, só que demora, ó. Então é só avisando pra tomar cuidado. Ali tem uma marca de um NPC que a gente pode invocar pra ajudar a gente na luta contra os NPCs. Só que eu prefiro não invocar ele. Porra, velho. Essas porra dos totem que fica ali em cima, velho. Eles ficam ali enchendo o saco e o veneno comendo life. É foda, velho. Tá, eu não sei se eles destroem com flecha não. Deixa eu só fazer um teste. A gente só tem 34 flechas. Não pode vacilar, não. É, não destrói. Se fosse uma flecha da grande, talvez até destruísse. Bom, o que a gente pode fazer? Já que tá fechada ali, a gente precisa subir ali pra quebrar aquele negócio. Então a gente já vai aproveitar e descer logo onde tá o Locatiel. A gente vai na tocha aqui, acender a tocha. Claro que a gente podia usar a borboleta de fogo, mas eu não vou usar não. Perceba que acendendo a tocha assim você não reseta os inimigos. Você só fez acender a tocha. Então tá tudo ali. Esse fogo ele vai parar de tocar, mas vai demorar um pouquinho. Bom, Locatiel fica aqui embaixo. Eu acho que é aqui. Porque são duas caídas dessa. A primeira tem Locatiel e na segunda tem a chave esquecida. Tá porra, quase eu me fodo. Enfim, parece que a gente acertou e aqui é a entrada que tá o Locatiel. Olha ele ali encostado. Vamos falar com ele. Apagar a tocha que a gente não vai precisar. A parte boa é que o cenário em si não é tão grande, mas tem muita coisa para fazer. O ruim é isso. Então por isso que eu fiquei até com receio de não caber em 1 hora. Se eu tivesse feito a exploração do outro cenário todo, eu acho que não ia caber em 1 hora não. Mas como eu perdi a porra do vídeo, acabou facilitando numa parte, né, velho? Nem toda a desgraça vem pra foder completamente nossa vida, não. É, ele já tá repetindo a fala. Basicamente você tem que sempre falar com os NPCs até eles repetirem a fala em Dark Souls. É uma lição que eu já falei várias vezes aqui, mas é bom ressaltar. Tá, tá faltando só esses dois aqui de cima. Beleza, destruímos todos. Percebam que já secou o óleo, já apagou o fogo, isso é ótimo. Já libera o campo pra gente poder batalhar com os Black Phantoms. Só que ainda tem esse bicho aqui. A gente tem que matar ele. O problema é que tem um totem aqui no chão, velho. Ah não, que tá ali na frente, ó, velho. Ele vai atrasar nosso lado com certeza. Tome cuidado porque esse bicho não fica sempre parado assim não, viu? Ele é meio bugado. Às vezes ele para assim, mas ele volta a se mexer do nada. A sorte é que ele não se mexeu, então tá de boa. Beleza, vamos quebrar essa outra parada aqui. Eu acho que já vai vir o. Ele dá uma abraçada pro lado, às vezes, essa minhoca, velho. Se tomar essa saída, é óbvio que você vai cair lá embaixo, né? Então não precisa nem falar. Pronto, quebrei a que tava no chão. E quebrei a outra. Beleza, vamos pegar aqui esse fragmento de. Olha, uma magia ali. Eu não tô chamando o NPC justamente pra ele não morrer pra essa minhoca. E pra ele não tomar envenenamento também. Eu prefiro limpar o cenário logo todo. Bater de pouquinho em pouquinho. Não vá na pressa não, que senão você se fode. Beleza. Perceba que tem mais coisas daquela que. Daquele líquido inflamável ali na frente.
Então vamos matar logo eles antes que a gente precise passar por ali. Quando a gente passar dessa parte aqui, eu acho que o NPC já vai entrar no mundo já e vir tentar matar a gente. Eu tô tentando tocar fogo no outro que tem ali, velho. Mas não tá pegando. Então vamos pro próximo. Ali tem um. Ali em cima tem outro, mas não tá dando pra eu ver, então vou logo pros demais. Não tá pegando ou não tem, velho? Eu lembrava que ali tinha um. Aqui, ó, tem vários aqui, velho. É porque não tá pegando mesmo, eu acho. Pegou ali. Dá pra ver que ali tem outro, mas o jogo tá sacaneando. Beleza, vamos quebrar isso aqui. Esse chefe é um pouquinho forte, então eu vou ter que tomar cuidado com ele também. O detalhe aqui, como a gente tá. Porra! Acho que tem uma magia. Como a gente tá fazendo a quest de Locatiel, não pode deixar ele morrer. É sempre bom lembrar disso. Olha, tem um aqui atrás, velho. Mas como tá parado ali na frente. Bom, vamos invocar logo um desses dois NPCs para ajudar a gente na batalha. Como vai vir dois Black Phantom. Eita porra, ali tinha um bicho, ó, velho, que vacilo. Ele tem fraqueza a fogo, lembre-se disso. Então é bem fácil de matar ele, embora seja mais simples ainda se você matar ele já dentro do buraco. Ele nem vai ver a luz do dia. Tem outro ali naquele canto, velho. A não ser aonde fica. Eu acho que é ali. Pegou. Tem outro ali no meio. Beleza. Eu acho que essa daqui, aqui atrás, também tem um bicho. Por via das dúvidas. Olha, os caras também atiram. Aí, tá vindo o primeiro Black Phantom. Eu não sei se eu invoco outro cara. Eu acho que eu vou deixar pra invocar o outro cara. Quando ele já for pro chefe, pra ele me ajudar na luta contra o Locatiel. Tá, esse cara aqui ele vem com escudo que é muito forte. A parte boa é que ele é burro, então ele já vai se fudendo ali no fogo. A parte ruim é que ele bate forte para se fuder. É bem capaz dele matar o NPC. Porque o NPC é um animal, em vez de meter a desgraça nele, ele tá vendo que é um arqueiro, já tá errado já de estar perto do cara. E mais errado ainda de não esquivar e nem defender. Porra, brabão, viu? Ficar muito na rota dele não. Eu não quero que o NPC morra, velho. Mas o NPC é burro pra desgraça, velho. O cara é arqueiro e quer ficar perto do inimigo, velho. Opa, aí. Ainda fica lá sem fazer nada. Não defende, não esquiva. Você vê que ele é viado mesmo, velho. Pronto. Matamos o primeiro Black Phantom. Ainda falta o segundo. Pega esse fragmento aqui. Beleza. O segundo já já vai vir. Vamos quebrar aqui esses totem. Ok. Tem mais umas paradinhas ali. Vamos jogar as flechas aqui. Eu não sei se tem bicho ou não. Ali já secou. Ali também já. Tem mais um ali na frente, ó. Não sei se vai pegar daqui. Pegou. Esse aqui eu acho que não pega, não. Ah, pegou. E tinha um bicho ali dentro, inclusive, ó. O de cá já tocou fogo e já secou, ó. Ah, tem um token. Tem um token aqui, velho. Destruir logo. O outro Black Phantom não veio. Eu não sei se ele só vem no NG2. Não tô lembrado, não. Deixa eu destruir logo essas paradinhas de veneno. Eles enchem o saco. Eu tô quebrando tudo porque quando eu chamar Locatiel ele não pode ficar perdendo life nem com os monstros e nem com o veneno, velho.
Vou botar logo aqui. Beleza. Tem uma marca de um player ali, é sério, nunca mais eu tinha visto. Mal sinal, porque pode ser que acabe invadindo também. Pô, meu life tá dissolvendo e eu aqui conversando. Certo, a parte boa é que eu ainda tenho uns 6 potes e tenho mais algumas pedrinhas dessa joia aí. Beleza, tem algum bicho aqui? Tem não. Ok, então. Porra! Agora a gente vai ter que gastar um ramo perfumado de Aurora. Eu nunca acerto o nome disso. O problema é que esse mongoloide veio pra cá pra minha frente. E fudeu, sai da frente. Sai, meu filho, vai! O inimigo vai vir, vai meter o ovo e ele fica ali, velho. Dá uma raiva disso, velho. Já aconteceu diversas vezes isso comigo. Enfim, vamos acender essa bonfire. Não precisa sentar para não resetar tudo. E Lucatiel tá aqui. Só que antes de chamar ele, a gente tem que pegar a chave esquecida. Na verdade, pode deixar para pegar a chave esquecida em outro momento, né? Aproveitar que já tá com um NPC aqui e adiantar o lado pro chefe. Fora que tem um player também para ajudar a gente, né, velho? Eu acho que eu vou deixar para depois, viu? Eu vou acender a bonfire. Ó, deixa eu ver aqui se é NPC mesmo. NPC não, player. Capirrum. Não, não é player. Isso aí é um NPC, só que eu não lembro dele ter aparecido outra vez para mim, não. Vamos fazer o seguinte. Vamos invocar o Locatiel e adiantar o lado pro chefe. É claro que primeiro a gente tem que usar um pó de reparação aqui, porque a arma tá braba ali. Beleza. Vamos invocar o Locatiel para fazer a quest dele. É só matar o chefe sem deixar ele morrer. Não tem muito segredo das quests de Locatiel, não. O problema é você achar ele nos lugares certos e não deixar ele morrer. Ele tem uma defesa boa, ele não é um personagem noob. Isso é ótimo. O que tem aqui nesse canto, velho? Tem um baú aqui. Aqui não tem aquele bicho, né? Certo, eu vou plotar aqui e vou tentar abrir o baú. Aqui tem a armadilha. O mongoloide não deixa. Não bata no baú não, seus filhos de uma puta. Sai da frente! Benção divina. Tudo isso para pegar essa merda. Beleza, vamos adiantar pro chefe agora. Tinha um negócio de veneno ali ainda, velho. Nem vi. Esse chefe, ele tem um HP alto e bate forte pra diabo. Então, cuidado com ele, viu? Desapareceu. Por quê, velho, que desapareceu? Tá, já que esse daqui não pegou, então vamos invocar o de lá de cima. Tem um aqui, lembra? Que a gente deixou aqui. Quanto mais gente, melhor. O chefe é retardado. Eu tava achando que esse caçador solitário ia sumir com o tempo, mas parece que ele não tem limite para ficar no seu mundo, não. Isso é ótimo. Vamos lá pro chefe. Quando a gente matar ele, a gente tenta pegar a chave esquecida logo nesse vídeo ainda. Não sei se vai dar tempo. E fica brincando, é ele que faz o token de veneno, parece. Ou não, né? Ele não tem veneno. Ele é força bruta completamente. Tá, eu acho que ele recebe pouco dano mesmo de magia e o dano brutal que ele recebe mesmo é de pancada física. Mas eu vou tentar manter a distância para me manter vivo. Ó, perceba que ele já vem logo pra cima da gente. Quase pega. Ah, beleza. Lembrando que ele não pode matar o Locatiel, então adiante seu lado. Não perca tempo. É até bom parar de largar magia e bater nele de murro mesmo. Tá levando pouco a magia. Vamos fazer o seguinte. Se bem que pancada física também não leva muito não, viu? Não, porra.
Não quero diácono, não. Lucatiel tá quase no meio live. É, velho, tem que adiantar o lado aqui. E perceba que ele constantemente vai focar em Lucatiel, velho. É, velho, não vai dar certo não. Lucatiel tá apanhando muito, velho. Vamos chamar a atenção do boss aqui. Essa magia é forte, viu? Botar logo. Ele tá focando em Lucatiel, parece que desgraçado, velho. Vamos matar ele logo. Agora ele veio pra gente. Tá mais de boa. Enquanto ele não bater no Lucatiel, tá lindo, velho. Se ele virar pra trás, a gente vai lá bater nele. Pronto, vamos lá. Ó, velho, ele só bate no Lucatiel. Vai morrer já. Eita, quase eu tomo. Pronto. Morreu. Tá de boa. Obrigado a todos os NPCs. Serviram como tanque. O dano mais quem tirou foi eu mesmo, mas pelo menos eles já servem como tanque. Ali, eu não lembro que item é aquele ali não, mas um detalhe interessante é que aqui vai ter uma fogueira primordial, se eu me lembro bem. Ali a entrada. E aqui também a entrada para um DLC. Eu não lembro se é o Iron King, mas é a entrada para uma das partes do DLC, que são várias partes. Pegamos aqui um tempero 7 e um tempero simplório, eu acho. Então pronto, ali tá a entrada da DLC que eu falei. São várias partes da DLC. Tem a DLC do veneno, tem a da neve e tem a do fogo. Na verdade eu acho que isso tudo é a mesma DLC, eu não lembro bem não, porque quando eu joguei, já joguei a versão completa com tudo. Então eu não sei lhe informar. Eu não lembro nem o que, é que tinha no meu outro braço ali, mas enfim. Vamos acender aqui a primordial. Eu achei que ia aparecer aquele bichão brutal lá do chefe, mas não apareceu. A gente ficou com 90 mil, só que a gente precisa... Como a gente já fez a quest de Lucatiel, e eu não sei quanto tempo de vídeo a gente ainda tem, a gente precisa matar 3 gigantes, velho. Eu não sei se a gente vai conseguir por conta do tempo, velho. E eu não quero ter que gravar o segundo vídeo só pra isso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar para o próximo vídeo para eu pegar Forgotten Key. Mas de antemão, se vocês estiverem com pressa de saber aonde é, é aqui, ó. É porque eu tô sem a tocha aqui. Basicamente você vai cair ali e aqui dentro vai ter 3 gigantes aqui embaixo. Eles não são muito fortes, mas o problema é que a pancada dele leva muito life. Então, se você tiver alguma forma de atacar eles de longe, seja com arco e flecha ou magia, é até melhor. Eu vou finalizar o vídeo aqui e no próximo vídeo eu pego a chave esquecida e vou pro próximo cenário com vocês. A parte boa é que a gente já terminou esses dois cenários chatos aqui. Já adiantou um lado decente. Vamos lá em Manjula upar. Novamente eu peço desculpa por eu ter perdido a primeira parte do vídeo. Mas infelizmente eu não tenho um controle sobre quando cai a energia. É foda ser pobre. Ai, que bom que a gente tinha flecha de fogo. Ajudou bastante. Tá, beleza. Vamos ver se a gente tem alguma alma aqui. A gente tem algumas almas pra usar, na verdade. E aí a gente vai upar e finalizar o vídeo. Que bom que adicionaram isso de usar vários, velho. No Dark Souls 1 não tinha, velho. Imagine o que é você juntar, tipo, umas 50 alminhas dessa daí. Você ir usando de um lá. Ou então você precisar usar vários itens ou vender vários itens e ter que ir vendendo de um em um, velho. É insuportável, velho. Todo RPG deve ter a quantidade de unitária e múltipla, véio, pra você selecionar. Não importa qual seja a transação. Olha quantos chefes a gente já matou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 chefes. Na verdade foram 19, porque um deles não deu alma pra gente. Enfim, a gente tá evoluindo. Estamos com 6 ramos petrificados de Aurora. Já dá pra te habilitar o chefe, o cara, o NPC que vende arma de chefe. Vamos upar aqui. E finalizar o vídeo. Beleza, o que que tá faltando a gente upar? A gente precisa de mais constituição para habilitar mais um slot de magia. Vamos botar logo em 30. É bom que aumenta a velocidade do nosso cast speed. E com o que sobrou, vamos aumentar um pouquinho nossa resistência. Ah, só sobrou um.
Eu prefiro usar esses 19 mil para comprar a paradinha de She-Life. A coroa sempre sendo útil em nossas vidas. Vamos comprar mais 63 dessa porra, nunca mais vai faltar. 95. Então é isso aí, galera. Espero que vocês estejam gostando. Para quem ainda está acompanhando a série, eu agradeço. Tô fazendo diversas lives porque eu tô me divertindo na época das minhas férias. Mas quando eu voltar a trabalhar, eu volto ao padrão normal de vídeo. Valeu aí.